aqui hoje é 15/4/2021, tô aqui na Formiga. É 11h20 da manhã. Cuida, menino. Cuida, por enquanto não tem nada por aqui, viu? Olha aqui, ó. Setorzinho da Formiga. Cuida. Tô aqui procurando um grego aqui do lado do sujo aqui, ué. O EZBD, sei lá, por enquanto tem nada por aqui. Procurando ele por aqui, vai ver se dá uma brigadazinha com esse aqui. Cuida.